E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma transformação de looks e de maquiagem do dia pra noite. Então se vocês querem ver a mudança de dois looks e da maquiagem, é só continuar assistindo o vídeo. Começando com a maquiagem para o dia. Então primeiro eu apliquei o meu primer da Urban Decay, o Primer Potion, em toda a pálpebra. Depois, no centro dos olhos, apliquei um dourado bem sutil da minha paleta da Neutrals, da Benefit. E no côncavo, eu apliquei, ao invés de um marrom ou de um preto que é mais pesado, eu usei um cinza bem clarinho só pra marcar mesmo. E para definir os olhos, delineei com um marrom bem escuro rente aos meus cílios. Finalizando essa área das sombras, eu apliquei um iluminador abaixo das sobrancelhas e no cantinho interno dos olhos. Como sempre, o Curvex e muita máscara de cílios. Eu usei a Doll's Eyes da Lancôme e a Push Up da Maybelline. Preenchi as minhas sobrancelhas com o Gimme Brow da Benefit. Resolvi não aplicar o bronzer e fui direto pro blush e usei o mais queimadinho, que é o da e.l.f. E nos lábios apliquei a cor 945 Stormy Sierra da Maybelline e eu tô viciada nessa cor meio nude, cor de boca. E foi assim que ficou a maquiagem. E antes de transformá-la para a noite, vamos mostrar os looks do dia pra noite. Então primeiro eu vou mostrar pra vocês como eu adaptei esse vestidinho preto, tanto para o dia quanto para a noite. Eu achei que ficou super legal amarrar essa camisa jeans e como acessório eu coloquei um óculos Ray-Ban espelhado que eu tô viciada. A bolsa é da Kate Spade e o tênisinho da H&M. Para deixar o vestido mais adequado para a noite, eu coloquei esse blazer azul da Zara e a bolsa, ao invés de usá-la de lado, eu coloquei ela como uma clutch. E depois, para os sapatos, eu troquei o tênis por essa sapatilha da Corello. Para o segundo look, eu não precisei de muitas mudanças. Eu comecei com essa alpargata preta, uma calça jeans branca e esse suéter da Abercrombie. Para a bolsa, eu estou usando essa azul linda que eu ganhei da loja Rassales. Eu vou colocar todas as informações e o contato da loja lá no meu blog, caso vocês estejam interessadas. E para deixar o look um pouco mais noite, eu só tirei o suéter e coloquei uma jaqueta de couro. E
E agora, para finalizar, a maquiagem para a noite. Além de tudo aquilo que eu fiz no início do vídeo, eu resolvi engrossar o meu delineado e eu usei a caneta da The Real Mascara da Benefit. Finalizei a minha pele com um pouco de iluminador da Maybelline. E eu também resolvi contornar um pouco o rosto com a minha paleta da Ulta. E para deixar a maquiagem ainda mais marcante, eu apliquei o batom líquido da Dylos na cor Basque. Bom, pessoal, esses foram os dois looks e a maquiagem. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de curtir. Se é nova no canal, se inscrevam aqui embaixo. E para conferir mais fotos, é só entrar no meu blog, que vai estar o link aqui embaixo, tá bom? Então é isso. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!